Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui da Pet Afeto. E nesse vídeo aqui eu quero discutir com você o uso de algumas medicações que você pode dar para um cachorro com dor de barriga. Esse tipo de problema é muito comum nos cães, até porque a gente sabe que os cachorros às vezes têm um hábito de comer coisa que não presta, mexer no lixo, enfim, vários hábitos, vários costumes que os cachorros têm que pode acontecer do cachorro ter dor de barriga. Inclusive, esse vídeo aqui é mais um vídeo de uma playlist que eu tenho aqui no canal onde eu abordo vários problemas gastrointestinais do cão. Desde barriga inchada, problema com verme, medicações caseiras para cachorro com dor de barriga, enfim. Eu tenho vários vídeos aqui no canal falando sobre isso e eu vou deixar a playlist aqui no card. Então, nesse vídeo eu quero discutir com você o uso de duas medicações em particular, que é a dipirona e o buscopan. Quando que você vai usar essas medicações? Será que você pode dar elas aí na sua casa para o seu cachorro? Você vai entender tudo aqui nesse vídeo. Então, deixa o seu like se você gostou da ideia e se inscreve aqui no canal da Pet Afeto caso você ainda não for inscrito. Eu estou comprometido a trazer informações semanalmente que vai ajudar com certeza você a prolongar a vida do seu cachorro e a prolongar a vida do seu gato. Sem mais enrolação, a primeira coisa que você precisa ter em mente são as coisas que causam a dor de barriga no seu cachorro, desde problemas até superficiais que podem causar dor nessa região. Às vezes é uma coisa que está por fora, não é necessariamente dentro da cavidade abdominal. Às vezes pode ser até mesmo uma gastrite, que é uma inflamação do estômago do seu cachorro, uma enterite, que é a inflamação das alças intestinais do seu cachorro, o acúmulo de gases, que também pode fazer o cachorro ter dor de barriga, torção gástrica, dilatação gástrica. Aqui no card tem um vídeo onde eu falo sobre as principais causas da dor de barriga no cachorro, certo? Então, agora que você entende o que pode causar dor de barriga no seu cachorrinho, é importante que você entenda quando que você vai tratar esse animal. Quando que é daí da sua casa você vai conseguir usar alguma medicação para ajudar ele sem precisar gastar com veterinário de imediato. Eu vou deixar aqui do lado, vou falar alguns sintomas que o seu cachorro ele pode estar apresentando, e se ele tiver dois ou mais desses sintomas, eu recomendo fortemente que você leve imediatamente o seu cachorro ao veterinário. Seu cachorro ele está com diarreia, vômito, apatia, olhar tristonho, aquele olhar mais caído, ele está com falta de apetite, ele tem dor na palpação, dificuldade em se locomover, ou então você reparou que está saindo verme nas fezes do seu cachorro, se o seu cachorro tem dois ou mais desses sintomas, você deve levar sim o seu cachorro no veterinário o quanto antes. Existem, claro, formas de você tratar individualmente cada um desses sintomas, por isso que eu tenho essa playlist que eu deixei aqui no card para você. Porém, se ele tiver mais de um sintoma, então pode ser uma coisa mais séria. Não adianta você tratar o sintoma sem tratar a causa. É como tapar o sol com a peneira. Seu cachorro ele vai apresentar uma melhora, mas a causa vai fazer com que ele apresente novamente aquele sintoma. Eu espero que você tenha entendido isso e que tenha ficado isso muito claro na sua cabeça. Agora, eu vou discutir com você sobre o uso da dipirona e do buscopan. Quando que você deve usar essas medicações? Qual é a dose recomendada, certo? Então, fica comigo nesse vídeo, deixa o seu like aqui, isso ajuda bastante para o crescimento do canal e faz com que o meu trabalho alcance mais pessoas dessa forma. Se você deixar o seu like, com certeza outra pessoa tem a mesma dúvida que você e eu vou estar ajudando também essa pessoa da melhor forma possível. Bom, vamos lá. Primeiramente, a dipirona. A dipirona ela é uma medicação coringa, né? Ela tem efeito analgésico, ela tem efeito antipirético, efeito anti-inflamatório, então é uma medicação assim que a gente usa bastante na nossa rotina clínica e que muitas das vezes, se o seu cachorro está apresentando uma dor mais superficial, uma dor mais aguda, você pode usar essa medicação sim. A dipirona não é indicada se o seu cachorro ele já faz uso de alguma medicação, sei lá, anticonvulsivante ou alguma outra medicação tranquilizante. Não é bom associar essas duas medicações, porque você pode acabar retardando o efeito da medicação que o seu cachorro já toma ou até mesmo diminuindo o efeito da dipirona no organismo do seu animal. A dose da dipirona recomendada para cachorros é de uma gota a cada quilo. Ou seja, se o seu cachorro ele pesa 10 quilos, você vai dar 10 gotas. Eu estou falando daquela dipirona monoidratada que você compra na farmácia mesmo, aquela dipirona de 500 miligramas, que você pode dar até 35 gotas para o seu animal. Ah, Vitor, o meu cachorro ele pesa 40 quilos. Tudo bem, 35 gotas. Ah, o meu cachorro ele pesa 36 quilos. Eu posso dar 36 gotas? Não. 35 gotas é o máximo que você vai dar para o seu cachorro se ele apresentar dor de barriga ou alguma dor aguda. Lembrando que não é recomendado que você associe a dipirona com nenhuma outra medicação. Outra coisa que é importante você ter em mente sobre o uso da dipirona
é que você precisa ter um bom armazenamento dessa medicação para manter ali as propriedades do fármaco e que, para que você não administre água ali no seu cachorro, né? Porque a gente sabe, se você tem aquele frasquinho de pirona que tá há 10 anos guardado na gaveta ali, você não vai pegar e dar aquilo pro seu cachorro, até porque não vai adiantar e pode até causar mal pro seu animalzinho. Então é bom que você compre baratinho um frasquinho de dipirona, tá bom? Ok, Vitor, então eu vou dar uma gota por quilo pro meu cachorro. Beleza, mas quantas vezes por dia eu vou dar dipirona? A dipirona ela pode ser administrada até 4 vezes no dia. Porém, eu não vou recomendar para você usar essa frequência elevada de 4 vezes por dia, a cada 6 horas, né? Porque a gente não sabe a causa da dor de barriga do seu cachorro. Então você pode dar 2 vezes no dia, a cada 12 horas, tá bom? Dá meio-dia, meia-noite depois, ou 6 horas da manhã e depois 6 horas da noite, tá bom? Fica a seu critério. Beleza, agora, o Buscopan. Agora, Vitor, eu posso dar Buscopan pro meu cachorro? Bom, o Buscopan, ele é o nome, né, comercial, né, da escopolamina com a dipirona. São esses dois princípios ativos. Essa medicação, o Buscopan, ela é melhor para um cachorro com dor de barriga. Por quê? Porque ela promove uma analgesia visceral. Ou seja, se o seu cachorro ele tem uma dor visceral, o Buscopan ele é a melhor opção. Além disso, o Buscopan ele também diminui crises de vômito e diminui um pouco também a diarreia, porque ele causa uma hipomotilidade, ou seja, ele vai diminuir aquele peristaltismo, diminuir a intensidade com que o alimento passa nas alças intestinais. Então o seu cachorro ele tende a ter menos diarreia e vomitar menos também. Assim como a dipirona, não é recomendado que você use o Buscopan em alguma outra medicação, como se seu cachorro ele já tem algum problema neurológico ou usa algum calmante já, não associe com o Buscopan, a não ser que algum veterinário recomende para você diante de um caso específico aí do seu animalzinho de estimação. Então, por conta, não use o Buscopan com alguma outra medicação. Agora, a dose do Buscopan recomendada, né, para o seu cachorrinho aí que está com dor de barriga na sua casa, daquele Buscopan de 333 mg de dipirona, se eu não me engano, é isso mesmo, e 6.6 mg de escopolamina, que a gente compra na farmácia, é recomendado que você também dê a mesma dose da dipirona, que é uma gota a cada quilo, sem exceder as 35 gotas. Certo? Agora, Vitor, eu posso usar as duas medicações associadas, dipirona e Buscopan? Não, não é necessário que você faça isso, tá bom? Eu recomendo que você use essas medicações, ou uma ou outra, né? No máximo por 7 dias, certo? Pode ser 2 vezes no dia, tá bom? Se o seu cachorro não melhorar, se você vê que ele ainda está com dor de barriga, não tem o que fazer, você vai ter que levar o seu cachorro no veterinário. Porque essas medicações não vão promover a cura do seu animal, elas vão tratar apenas os sintomas. É claro, o seu cachorro, se ele tem uma imunidade boa e a causa, de repente, é uma causa viral e o sistema imunológico dele está bom, combatendo, você vai dar um conforto para ele com essas medicações, para ele não sentir dor, e ele vai fazer a parte dele combatendo ali o antígeno, né, a causa da doença. Porém, se depois de uma semana você usando essas medicações, ou uma ou outra, ele não melhorar, eu recomendo então que você leve ele no veterinário. E olha só, muita atenção agora. Sempre, gente, sempre, eu falo sempre aqui nesse vídeo, vocês vão cansar de me ouvir dizer que o melhor remédio para o seu cachorro, para o seu gato, é a prevenção. Então, eu quero deixar para você aqui 5 formas de você prevenir que seu cachorro tenha dor de barriga, tá bom? Se o seu cachorro já tem, pode usar essas medicações. Porém, se você quer evitar que o seu cachorro tenha ou outro animalzinho na sua casa tenha, primeira, mantenha a vermifugação do seu cachorro sempre em dia. Outra coisa, se você tem um cachorro filhote, um cachorro mais afobado, que vai com muita rapidez ali no pote para comer, eu recomendo que você use aqueles potinhos que tem um labirinto, sabe? É muito bom para evitar que seu cachorro de repente tenha uma torção ou então tenha problema com gases, enfim. Outra coisa, evite exercícios físicos excessivos após a refeição. Deixe o seu animalzinho ali descansar um pouco. Você deve saber, a sua mãe já dizia pra você, a sua tia, a sua avó, não sei. E quando você come, não é legal você, sei lá, ir nadar ou ir correr, brincar. Por quê? Porque quando você come, você ativa o seu sistema parasimpático. Ou seja, o seu organismo ele precisa trabalhar na digestão daquele alimento. Então você precisa ficar mais tranquilo, mais calmo, tá bom? Igual o seu cachorro. Outra coisa, você precisa, né, buscar, se possível, levar o
nosso cachorro no veterinário para exames de rotina, exame de sangue, exames gerais, né, avaliação dos parâmetros fisiológicos, da pressão do seu animal. Isso vai ajudar com que você consiga prever uma possível doença no seu animalzinho, tá bom? E por último, uma boa ração, uma ração de qualidade. Eu recomendo que você opte por uma ração premium, uma ração super premium, porque essas rações possuem os nutrientes essenciais ali para a dieta do seu animalzinho, para um bom funcionamento gastrointestinal, bom funcionamento mental, bom funcionamento de todos os sistemas. Então é recomendado sim que você opte por uma ração de boa qualidade para o seu animalzinho, tá bom? E esse foi o vídeo, eu espero que você tenha gostado. Lembrando que aqui no card eu deixei, né, e aqui no link da descrição, uma playlist onde eu abordo várias questões do cachorro com dor de barriga, porque, gente, isso é muito comum, muito cachorro aparece pra mim com esse problema, então eu resolvi fazer essa playlist pra você, tá bom? Então, tem cachorro com verme, tem cachorro com barriga inchada, tem cachorro com dor de barriga, dor na palpação, enfim, tem vários vídeos onde eu falo sobre isso, e eu recomendo que você maratone aí os vídeos para entender qual caso seu cachorro se encaixa mais. Isso vai ajudar para que você consiga instituir o melhor tratamento para seu animalzinho de estimação, tá bom? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, deixe o seu like e fique por dentro aqui das novidades do canal da Pet Afeto. Visite a loja aqui da Pet Afeto também, eu vou deixar aqui embaixo no link da descrição, onde tem vários produtos para você que tem cachorro ou gato em casa, que com certeza vai melhorar muito a vida do seu cachorro. Tem brinquedo para cachorro, tem brinquedo para gato, arranhador, tem produto para tirar pelo, tem vários produtos que você com certeza vai gostar, que você precisa ter aí na sua vida, porque são produtos que me ajudam bastante aqui em casa e eu sei que vai ajudar você também, tá bom? Então eu te vejo no próximo vídeo da Pet Afeto e até mais.